tem que fazer um preenchimento aqui, que sua cabeça tá assim, ó, mano. Parece que você dormiu muito tempo de um lado só. Rapaz, caiu da maca quando nasceu, foi... Milagre, velho. Tá parecendo a ladeira do Curuzu, rapaz. Pra aqui. Aqui pra mim, rapidinho. Velho, sua cabeça tá toda desnivelada, irmão. O que aconteceu com você?